Queridíssimos amigos do meu YouTube, já se inscreveram no site, já deixaram seu like, seu comentário. A gente vai falar de futebol americano aqui durante a temporada toda da NFL, não é verdade? Bom, a gente já fez um vídeo sobre Daniel Jones e agora a gente vai para o segundo vídeo sobre o Jonesy, porque ele estreou pela primeira vez na NFL como titular nesse último domingo contra o Tampa Bay Buccaneers, uma vitória por 32-31 em cima do New York Giants, um jogo em que Tampa perdia por 28-10, Jones conduziu a campanha da vitória faltando um pouquinho mais de um minuto, anotou o touchdown correndo com a bola numa quarta para 5 e levou o New York Giants à vitória fora de casa, né? Os Bucks tiveram a chance do field goal da vitória, 34 jardas no último segundo, mas o McGay foi lá e espalhou a farofa para todos os cantos. Então assim, o momento é de muita empolgação para o torcedor do New York Giants. Eu falei que estava cedo demais para fazer a mudança depois de apenas 2 jogos, né? Se aponta o Eli como seu quarterback titular, que você está apostando nesse jogador, depois de 2 jogos, você já coloca um calouro, que é, não deixa de ser uma incógnita, você está jogando calouro para os leões, se ele jogar mal, ele pode perder a confiança, tem muitos elementos aí que você precisa levar em consideração antes de fazer a mudança, então achei que estava um pouquinho cedo demais. Mas não há dúvida, o que os Giants viram, o torcedor viu nesse jogo, traz muito otimismo. 336 jardas, 2 passes para touchdown, 2 touchdowns terrestres e uma energia completamente diferente no ataque. Daniel Jones, ele é mais habilidoso atleticamente que o Eli Manning. Então tem vezes que ele correu com a bola, né? O Eli Manning é basicamente uma estátua lá no pocket. Nos últimos anos, muitas bolas desviadas na linha de scrimmage, muitos passes conservadores, muitos passes curtos, slants. Tava um ataque chato de ver. Com o Daniel Jones, foi uma energia diferente, né? Ele tem um toque maravilhoso na bola, extremamente preciso com seus passes. Achei que por boa parte da partida, a linha ofensiva do New York Giants fez um bom trabalho contra os blitz do Tampa. Tampa é um time muito agressivo, mandou muitos blitz, e eu senti que os blitz não incomodaram tanto Daniel Jones, e os recebedores em situações de blitz venceram as suas batalhas individuais, né? Evan Engram e Sterling Shepard, e se livraram da marcação, né? Muitas vezes completamente livres da marcação, Daniel Jones acertando os passes, e muitas vezes bem marcados também, com Daniel Jones também acertando passes, né? Então, muitas coisas positivas acontecendo, né? 336 jardas. É um momento de empolgação para o torcedor dos Giants, porque todo mundo sabe que a era Eli Manning já foi para o nosso querido espaço, né? Tá na reta final de sua carreira. Precisava de juventude, precisava rejuvenescer na posição de quarterback. E o Daniel Jones deu claros indícios que ele é capaz de liderar essa franquia aqui nos próximos anos. Agora, é apenas um jogo, né? É apenas um jogo e tem algumas coisas que ainda preocupam, né? A presença dele dentro do pocket, né? Quer dizer, ele sofreu mais 2 fumbles em sacks, tá? E eu sinto que o Daniel Jones, eu sinto que às vezes ele nem vê os defensores ao seu redor, né? E isso é extremamente preocupante, porque se ele não consertar isso, ele pode virar um festival de fumbles, tá? Então isso é assim, você sofre 2 fumbles fora de casa, geralmente você não vence. E os Giants conseguiram a vitória, todo o mérito aí do Daniel Jones, mas tem coisas que ele precisa melhorar e muito. Achei que foi até bom o Daniel Jones estrear longe de Nova York, né, maior mercado dos Estados Unidos, foi lá pra Tampa, que não é exatamente um estádio hostil, sim, é fora de casa, mas né, eu acho que ele tava tranquilo. E uma coisa que eu gosto também, que eu tento perceber no calor, presença dentro do parque é muito importante para um calouro, e com postura. Nada é grande demais pro Daniel Jones, foi o que eu senti nesse primeiro jogo, e isso me deixa muito otimista e curioso para ver o que acontece aqui nas próximas semanas. Mas para um quarterback sobreviver na NFL, ele precisa ter uma boa presença dentro do pocket e precisa proteger a bola. Daniel Jones não protegeu a bola na pré-temporada, ele não protegeu a bola no seu jogo de estreia contra o Dallas Cowboys, quando entrou na reta final da partida, e ele não protegeu bem a bola nesse jogo contra o Tampa Bay Buccaneers. Ele teve também uma terceira descida, que foi uma decisão equivocada, que ele forçou a bola no meio, deveria ter sido interceptada e retornada para touchdown, só que o jogador do Tampa dropou. Mas de um modo geral, o balanço é extremamente, extremamente positivo. Um cara que foi selecionado na posição número 6, que
a gente achava que deveria ser uma escolha de segunda rodada. Mas assim, nesse momento, o Daniel Jones está se mostrando capaz de ser a resposta para o New York Giants aí na posição de quarterback. De novo, é apenas um jogo, né? Nada de overreaction, vamos dar tempo ao tempo. Foi a primeira vez realmente que as defesas viram o Daniel Jones em ação, tá? Então, calma, né? Porque às vezes a gente quer coroar o cara depois de uma partida e não funciona assim. Mas torcedores Giants, eu acho que é o momento de você sorrir e realmente ficar empolgado com o seu time aqui pro restante dessa temporada. Vamos ver o que ele faz nas próximas semanas, o Little Daniel Jones and Boy. Ok, my dears? Se inscreva no canal, deixe o seu like, deixe seu comentário. O que vocês acharam aí da estreia do Daniel Jones? Ok? Falamos. Um abraço. Tchau.